Olá, tudo bem com você? Estamos juntos mais uma vez para darmos continuidade nesta aula. Aula esta que, na anterior, nós falávamos um pouco acerca dos tipos de sermões que existem, assim como, naquela ocasião, eu dei uma definição do que significa homilética. Homilética é a ciência da pregação. Pregação de pregar bons sermões religiosos. É como diz o dicionário Aurélio. Aurélio define homilética como a arte de pregar sermões religiosos. E hoje eu queria falar com você acerca, basicamente, dos três tipos de sermões que estivemos abordando na aula anterior. E quais foram eles? Os tipos de sermões que existem. E nós falamos ali do sermão segmentado, do sermão expositivo, do sermão temático, do sermão textual e do sermão expositivo. Então, esses três tipos, os três últimos tipos de sermões que eu acabei de falar, que é o sermão. O sermão. Vamos lá. Temático. O sermão expositivo, expositivo e três, o sermão é textual. E na aula anterior eu dei uma definição de cada um deles. Só que hoje nós vamos nos ater especificamente a esse tipo de sermão, o sermão expositivo, pois acreditamos que esse sermão ele tem uma eficácia maior na sua elaboração, assim como também na sua explanação. Então, vamos ver o que diz esse sermão expositivo e o que de fato realmente ele tem a nos acrescentar. Pois bem, quando a gente fala acerca do sermão expositivo, é importante que a gente tenha em mente, pelo menos, algumas ideias que são de suma importância. Pois no sermão expositivo, nós podemos observar o seguinte. Deixa eu apagar aqui. O sermão expositivo. O sermão expositivo, ele contém basicamente seis princípios elementares. Quais são eles? Obviamente que primeiro, o texto bíblico, de onde nós partimos do pressuposto da elaboração do nosso sermão. Em segundo lugar, é importante que a gente entenda o que significa ICT. Ideia central do texto. E eu vou explicar melhor exatamente logo após o que significa exatamente a ideia central do texto. Em terceiro lugar, a tese. Em quarto, é importante entendermos exatamente aqui os tópicos, né? Os tópicos que serão desenvolvidos no desenvolver exatamente da reflexão. Quinto lugar, o propósito básico, o PB, não é Paraíba, é PE, ou é propósito básico. E o sexto é exatamente o propósito específico, exatamente o PE. Então, o que significa, na verdade, trabalharmos com o sermão expositivo dentro desse arcabouço aqui, olhando a questão do texto, da ideia central do texto, a tese, os tópicos, propósito básico e o propósito específico? Pois bem, quando nós nos referimos
a tese, nós estamos dizendo que vamos trabalhar com o desenvolvimento da reflexão a partir de uma ideia que vai ser extraída aqui da ICT, Ideia Central do Texto, onde vamos formular uma frase, no máximo com 16 palavras, onde o verbo estará no passado. Ou seja, quando eu olho para o texto bíblico, eu pergunto para o texto o que ele disse, a quem disse, quando disse, quando o autor bíblico escreveu para a comunidade do seu tempo. Então, é preciso que a gente entenda o que é que o texto, em primeiro lugar, ele falou, ele disse aos ouvintes da sua época, para que depois a gente possa transportar as ideias, como também a eficácia da palavra de Deus que foi falada, exortada, ensinada lá no passado, também tem os seus efeitos, as suas eficácias e, acima de tudo, a relevância da palavra de Deus para o momento presente. Então é a partir daí que, ao extrairmos essa ideia central do texto, nós vamos agora partir para a tese, aonde nós vamos construir também uma frase, no máximo, com 12 palavras, aonde o verbo estará exatamente no presente, mas a tese ela sai exatamente da ideia central do texto. E quando nós encontramos aqui a tese, formulando a ideia que sai lá do passado, da ideia central do texto, e formulamos a tese em que o verbo está no presente, eu agora preciso compreender que assim como a palavra de Deus falou lá no passado, também ela tem a sua eficácia em nos falar no momento presente. Então, de que forma nós poderemos realmente compreender melhor tudo isso? É no andar do desenvolvimento deste tipo de sermão que eu vou lhe explicar passo a passo como é fácil nós nos debruçarmos nas Escrituras Sagradas e construirmos um belo sermão a partir de uma estrutura lógica que nós estamos aqui expondo. É bem na verdade que num sermão expositivo nós vamos também trabalhar com os tópicos, depois entendermos o propósito básico, né, que significa dizer qual o tipo de sermão ou de reflexão que eu vou desenvolver. De repente, o meu público-alvo é um público de missões. Ou, de repente, uma palestra em que eu vou desenvolver ali algo que trabalhe mais a questão pastoral ou ética. Então, eu estou definindo de forma básica o objetivo pelo qual esse sermão está sendo desenvolvido. E quando nós falamos acerca do propósito específico, é o que eu quero como resultado levar as pessoas a refletirem, a pensarem a importância desse sermão. Que resultado eu quero no futuro, em que os meus ouvintes, ao ouvirem a minha reflexão hoje, o que isso vai produzir nelas para um resultado futuro. Então, é basicamente o propósito específico. Mas, para continuarmos o desenvolvimento de tudo o que nós acabamos de esboçar, fica comigo, na próxima aula, nós haveremos de dar continuidade a todo esse desenvolvimento. E para você que gostou dessas dicas que são importantíssimas para o desenvolvimento da sua reflexão, do seu sermão, do seu estudo, eu gostaria que você fizesse basicamente três coisas. Primeiro, que você curtisse este vídeo. Segundo, que você comentasse aqui embaixo também este vídeo, para que no seu comentário eu pudesse entender quais são as suas dificuldades e que assim, de alguma forma, possamos lhe ajudar no desenvolvimento da sua reflexão. E se realmente você achou que esse vídeo é importante, é relevante, compartilhe para que outras pessoas também possam ser abençoadas, assim como você também tem sido abençoado ao longo de toda essa exposição. Então, um forte abraço do seu amigo, do seu professor, Roberto Silva. Que Deus continue te abençoando sempre, em nome de Jesus.